Caros companheiros, desde o 2º Congresso dos Trabalhadores Sociais Democratas, que o Distrito de Setúbal apresenta nos seus congressos dos Trabalhadores Sociais Democratas moções globais. Os TSDs de Setúbal sempre pugnaram para que ter uns TSDs fortes, tendo os TSDs fortes com bons sindicalistas, bons quadros, e a prova é que nós conseguimos dar coisas boas aos TSDs, é a prova que temos, como sabem, o nosso secretário-geral, que é nosso militante, já foi presidente do Secretariado Distrital de Setúbal e que muito nos honra. Também damos aos TSDs a candidata ao Parlamento Europeu, a nossa companheira Maria das Mercedes Borges. Mas Setúbal é mais do que a fome, as bandeiras negras que já existiram. Setúbal é, sem dúvida, o distrito que tem as duas empresas que mais comparticipam para o PIB nacional. A Alta Europa, que agora vai ter um projeto que poderá criar mais 500 postos de trabalho, e a Galp em Sines. Mas Setúbal quis-vos trazer aqui também uma moção. Por Portugal, que futuro? Será um futuro de cortes nos ordenados, de cortes nas pensões, ou será um futuro onde haja uma luzinha ao fundo do túnel e que a melhoria de nível dos portugueses possa ser uma realidade? Queremos, e Setúbal quer, que seja um futuro risonho para os portugueses. E que, se nós por vezes fazemos certas críticas ao presidente do Partido Social Democrata, que por acaso também é primeiro-ministro, é precisamente porque ele chegou a primeiro-ministro e não veio dizer aos portugueses aquilo que o seu antecessor tinha feito e os cadáveres que tinha deixado nas gavetas de São Bento e nas dívidas que tinha deixado e que nos levou a esta política toda que nós agora sofremos. Nós dizemos que, sem dúvida, há muitos cortes, há muita que nos custa, mas o responsável e quem assinou, sem dúvida, este acordo com a Troika não foi o PSD, foi o Partido Socialista. E aí a nossa maior crítica para Pedro Passos Coelho é não ter dito aos portugueses aquilo que lá encontrou. Mas nós queremos também que o Partido Popular Democrático, que foi assim como ele foi criado há 40 anos, que seja o partido verdadeiramente social e que traga a prosperidade a Portugal. E por isso, nós temos que pensar seriamente naquilo que nos levou. Eu gostaria de alertar os nossos companheiros aqui para uma frase que Francisco Sá Carneiro disse aqui no Algarve, esta belíssima praia, terra de praias douradas e de bom peixe tão bem como Setúbal, que disse, se a minha memória não me falha, no dia 28 de abril de 1979, num comício ao pé da Igreja do Carmo, que é a seguinte: porque a política para nós nada significa se não representar a melhoria das condições de vida concreta do povo português. É isso que nós temos que lutar. E por isso, nós trazemos aqui, numa pequena moção, aquilo que nós pensamos e as nossas ideias. Ideias que, por vezes, custarão a alguns ouvir dizer certas verdades. Mas nós apostamos sinceramente que é com os portugueses, com as famílias portuguesas,
que nós podemos construir um futuro melhor para os nossos filhos e para os nossos netos. Eu, no meu distrito, no distrito de Setúbal, há várias atuações que, em família, pugnam e que dão rendimento de muitas famílias. A floricultura, principalmente nos concelhos do Montijo e Alcochete, que são um exemplo vivo do aquilo que pode fazer em as famílias na agricultura. A agricultura que voltou a ser o escape, a procura de muitos portugueses que se viram sem emprego, que viram as suas vidas andar para trás. Como aqui há pouco, o nosso companheiro Arménio Santos, que daqui saúdo, disse centenas de milhares. E esperamos que vão diminuindo. Esperemos que vão diminuindo. Ele também vai para um país, agora a visitar, onde eu estava há 14 anos e ele teve também a bondade de me enviar para o nosso companheiro Manuel Moreira alguns jornais para eu poder ver o que se passava em Portugal. Falo-me precisamente de Timor. Mas há uma coisa que me está a custar muito aqui também, e que também aqui queremos alertar, é estarmos a perder os nossos quadros. Portugal tem bons quadros, tem bons trabalhadores, e que lá fora são exemplo vivo da capacidade, da sua força de trabalho. E agora aquilo que mais se fala são dos enfermeiros, médicos, o pessoal de saúde, que eu daqui quero saudar, porque se eu estou aqui hoje de pé a falar convosco e com as duas pernas, os devo a eles, aos bons médicos, aos bons enfermeiros que há no Serviço Nacional de Saúde, que são o exemplo vivo e que deviam de ser olhados de outra forma pelo governo que rege este país. Eu quero aqui deixar uma mensagem de esperança. Uma mensagem de esperança que nós temos que ser, nós, trabalhadores sociais-democratas. Setúbal foi sempre considerado um bocadinho contestatário dentro dos TSTs. Porque Setúbal sempre teve uma visão diferente daquilo que ia no país. E nós, às vezes, apresentávamos moções que depois alguém iria propor depois, alguns anos depois. Mas não, eu hoje chego à conclusão que a nossa moção que apresentámos no peso da régua, hoje era a realidade daquilo que se encontra em Portugal. Isto quer dizer que em Setúbal, no distrito de Setúbal, temos os ótimos quadros, uns ótimos sindicalistas, ótimos defensores da classe trabalhadora que todos nós somos. Alguns de nós já não estamos no ativo, mas continuamos a trabalhar em prol da defesa dos trabalhadores, em prol da melhoria das condições dos portugueses. Eu quero-vos dizer única e exclusivamente que é necessário unir-nos, porque Portugal, os portugueses, precisam de uma social-democracia, precisam, acima de tudo, de pessoas que desinteressadamente os sirva e não aqueles que vão para lá para servir e criar lugares para os outros. Eu passei por diversos gabinetes e sei como é que era. O último gabinete onde eu estive, entre o membro do governo e todo até ao contínuo aos motoristas, éramos 21. Depois, perdeu-se as eleições,
foi para lá os socialistas. E esse gabinete deixou de ter 21 pessoas e passaram a ter 75 pessoas. Portanto, a gente vê para onde vai o nosso dinheiro. E a gente vê quem esbanja, quem os perde. E é isso que nós temos que dizer aos portugueses, que no Parlamento Europeu, que nas próximas eleições a realizar no ano de 2015, nós somos o futuro. Nós não prometemos nada, não prometemos vender o bacalhau a patacos, nem prometemos, como o António José Seguro prometeu há dias lá no Norte, acabar com as tempestades, porque com eles no governo aquilo, a areia não desaparecia do mar, porque eles acabavam com as tempestades. É isso que nós temos que alertar os portugueses. Portanto, eu não sei se já gastei o meu tempo, se não, Sr. Presidente, mas eu peço-vos uma coisa. Vamos todos, daqui em força, levar a Portugal e aos portugueses a mensagem de esperança, a mensagem de construir um país que seja a nossa, como eu dizia, a nossa glória, a glória de sermos portugueses, e como no tempo do Infante levámos ao mundo as coisas boas, hoje estamos a levar os bons trabalhadores para todos os pontos do mundo. Viva os 10-10! Viva Portugal!